Você vai ser a melhor e a pior coisa da minha vida. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão. Edu, deixo então, falo só, digo ao céu, mas você vem. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão. Coração. Só com essa brincadeirinha me deu fome. É? Que ótimo. Quer dizer que eu descobri uma maneira de despertar a sua fome? Que maravilha. Vamos brincar muitas vezes durante o dia. Pena que só tem um sábado por semana, né? Eu adoro você. Eu também. Pra sempre! Pra sempre! But is a kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. Renovo meu pedido de casamento. E volto a lhe oferecer o meu presente. Eu pensei que você tivesse desistido. Não. Só estava esperando a tempestade passar. Aceito. Helena, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Miguel, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Oh,
quero mais nada com você. Será que você não entendeu isso? A nossa história não vai dar certo. Eu te amo, Capitão. Você é assim, encantador, e tem a doçura dos irresponsáveis. Irresponsável no bom sentido, você quer dizer. E é por isso que eu te amo, mais do que eu amei a todos os falecidos. Entrega na alma com a dulce total. Here we are talking about forever. We both know damn well it's not easy together. Então, o que você me diz? Fugiu? Fechou a boca? Você tá judiando de mim. Tá se aproveitando da minha fraqueza. Não, eu só tô querendo te dar prazer. Amor. Eu já tô morrendo de saudades, sabia? Swept away. All my thoughts just seem to settle on the breeze. When I'm lying wrapped up in your arms, the whole world just fades away. The only thing I hear is the beating of your heart. Grita que você não está porque não conseguiu. Ai, tenho vontade de nada. Não pode ficar assim. Toma pelo menos um chá, uma torrada. Cadê a Nina? Desceu pro play com a babá e a menina da vizinha. Ai, Fred. Tive cada pesadelo. É natural. Ai, que vexame. Você vai atirar essa porcaria do rosto agora mesmo! Larga, Pedro! Você não pode fazer isso comigo! Me larga! Eu te odeio! Aqui, enquanto você estiver na minha casa, eu mando em você! Você me deve obediência! A sua mãe ia morrer de desgosto se visse você vestida desse jeito! Minha mãe já morreu! Socorro, me ajuda aqui! Vem cá! Vem cá! Onde foi que você arrumou esse vestido? Eu comprei, tá? Você quer saber o que eu penso? Aquela mulher não servia pra você, não. Ela era um pé no saco, tá? Por isso, você ainda tem coragem de vir aqui e emitir a sua opinião? Eu falei por falar, desculpa. Vai comigo, vai. E o que é que você pretende fazer, hein? Pretendo não, eu já fiz. Eu vim cuidar de você. Eu acho que eu não podia deixar pra trás um amor que nem o meu, né? Nasceu comigo, vai morrer comigo. Ah, segundo.
assim o senhor me deixa nervosa. Relaxa. Relaxa que o seu Danilinho aqui vai cuidar de você. Logo, logo esse seu nervosismo passa. Você nunca conheceu um homem mais carinhoso que eu, viu? O amor me pegou, não descanso enquanto não pegar aquela criatura. Saio na noite à procura, o batidão do meu coração na pista escura. Se pego, me entrego e fui. Será que ela quererá? Será que ela quer? Será que meu sonho influi? Será que o meu plano é bom? Será que é no tom? Será que ele se conclui? E as gatas extraordinárias que andam nos meios onde ela flui? Será que ela evolui? Estrague tudo dizendo que tá arrependida. Eu só tô arrependida dos beijos que eu não dei. Você disse que era impossível, que o amor não renasce. Você lembra? Lembro. Mas eu garanto a você que o amor renasce, sim. Se nós queremos. E com a mesma força. No nosso caso, com mais força ainda. Porque o amor que nós sentimos um pelo outro naquele tempo era para sempre.